Previously on Resident Evil Revelations. This is the Teobis virus. We're equipped to infect one-fifth of the Earth's waters. Terrorists. Now they want to use the virus to stage another attack. We seek the truth about Terra Grigia. And vengeance. Raymond! That corpse you ran into earlier? Send a team to Valcoyne and Mach Airport. Look for something linked to this ship. I'll send Quint and Keith. I hate snow. Snow hates you. Just find out anything you can on Veltro. Fala galera, beleza? Quinto episódio de Resident Evil Revelations, Segredos Revelados. Simbora. Parece que essa missão a gente vai estar jogando com dois personagens diferentes. Quint e um outro maluco aí. Jackass here. We arrived at Valcoyne Mach Airport. This is Forkball. Good job. Get the lay of the surroundings and continue with your mission. So, how do you want us to proceed, O'Brien? Up to you. Do what you think is best. What took you two so long? At least we're here. What's up with Veltro? Not sure. We haven't found a thing. No clues, nothing. So now what? There's an underground chamber. We're preparing to storm it now. Wow, that sounds like a job for us, don't it, Grinder? Wait, we haven't received authorization yet. It's all right. We're on it, okay? Besides, if you need someone to sniff something out, ain't no one better than my boy here. Hey, I'm right here, Grinder. So, you followed Jessica home. You know where she lives now? Almost. I had her until the very end, but I lost her near the... Hey! You think I'm a stalker, don't you? You said it. Come on, let's go. Aê. Temos uma shotgun, uma pistola. Vamos lá, vamos olhar o esconderijo. É massa. Olha como que ele bate. Muito massa. É massa poder jogar com... Eita, tropeçou aí, maluco. Weren't you the one who said to stay quiet? Well, even Homer sometimes nods off, you know? Até a bailarina peida. That doesn't even make sense. Come on. Meu Deus. É legal poder jogar com outros personagens de outras... De outros grupos. Tipo, não de outros grupos, né? Mas personagens novos em um jogo só, em outros lugares, é bem mais legal. Olha isso, cara. Que isso? Que garra é essa aqui? O que foi que passou por esse lugar aqui? Pistola. O que, que tem aqui no chão? Nossa, não tá aqui. Escaneei do outro lado. Quinn, tá para... pass me the screwdriver. Sure, huh? Me dá o parafuso aí. Please, don't tell me you dropped it. Okay, where is it? I know I had it up until this point. Maluco, hold cadê up. O parafuso? I bet you dropped it when you tripped. Meu Deus do céu, cara. O cara esqueceu o parafuso. Vamos ver se o parafuso tá onde ele tropeçou. Vamos ver. Aê, chave de fenda. Here we are. You are such a klutz. You know that? Sorry, Grinder. Como é que o cara perde a chave de fenda, cara? Como é que o cara perde a freaking chave de fenda que a gente vai usar pra abrir aqui?
Não. Pera aí. Lembrando que os fios não podem se cruzar. Uai. Aí foi. Granada. Ah, tem coisa boa aqui. Ainda bem que a gente veio olhar aqui. Será que podia ter ido direto? Acho que não podia ter ido direto. Acho que isso aqui era o objetivo da... We might be able to open up that area that's been sealed off. Isso aqui era um objetivo da história, não podia ter ido direto. The security cameras have got something. Câmera de segurança. This is what I found from the security feeds. That's a freighter, ain't it? Is this Veltro or what? Whoa. Caramba! Did you see that? Not control POW? Talk about a wrench in the works. Foram os Hunters que derrubaram o avião. The timestamp places the crash at the same time as the one Chris reported. Is that in here? It certainly looks like that. Whoa! What the hell is it? It's a poltergeist! Hey, Quinn! I'll switch the feeds. See where it goes. Tinha um bicho invisível ali, galera. Huh. We got a live one here. Shh, quiet. Hey, what the hell is that? I told you to be quiet. Oh. Oh. Whoa! There's something there. I don't know what, but we can't see it. Nasty. Hey, did he just drop something? This is definitely for mature viewing audiences. That's some shocking footage there. One of the Vicks left it behind. What is it? Tem um bicho invisível aqui dentro, cara. Hey, this is the place from the security feed. Ah, a mão aqui, ó. Todo capítulo tem a mãozinha, hein, galera. Fuzil, quer dizer, metralhadora. Copeta. Um diário. Parece um pedaço de manifesto. Eximido de qualquer frivolidade, sei que o destino é precedente. E há uma vontade de natureza superior. Os impuros não serão amaldiçoados. É seu destino serem dilacerados pelas presas dos cães. Impossível para mim manifestar simpatia pelas vítimas deste mundo, pois elas o criaram. Um mundo que priva os cães de sua mordida. Não mais uivarei. Afiarei as minhas presas. Não mais rosnarei. Afiarei as minhas garras. Nossos companheiros. Todos aguardam o momento de se sacrificar pela causa. Só os cães têm em si um propósito puro. E só eles podem expurgar este mundo. Não caçamos sozinhos, mas em matilha. Somos os Veltro. Rapaz. Esse é o... grupo terrorista mais culto que eu já vi na minha vida. Token de segurança. It's a security token. I can breach the master network of the plane's onboard computer if I can just extract the web key from this dongle. Whatever that means. Just do your thing. It means we can scavenge the data on that freighter. Now you're talking. I've seen enough. Let's head to the crash site. Uai. Nossa. Já foi essa primeira parte aqui? Tão rapidinho. Bora, vou nem salvar, mano. Vai que dá merda. Agora a gente volta pra Jill e o Bob. What's that sound? Water? Yes. It's
coming from there. Aqui vai estar trancado porque não tem cartão. Leitor de cartão. Não temos o cartão. Vamos pro outro lado. Nossa, vai ter bicho na água, cara. Já tô... Ah, não tem. Saímos da água. Vê se tem algo pra cá. Ei, Bob, me assustou, porra. Não tem nada. Aquela parte lá com aqueles personagens foi rapidinha, pô. Pensei que fosse demorar mais um pouquinho. Tira você daqui. Aumenta a frequência de disparo. Vou tirar o dano daqui. Vou tirar o poder de parada também, que eu tô sem munição. Sai. Vamos botar na 12. Pronto. Agora a 12 tá boa, galera. Agora dá pra usar essa 12 aqui. Isso aqui. Atenção. There is flooding in the bilge. The bulkheads cannot be lowered during a power outage. Power can be restored from the engine room. Ok. Tem que achar a sala do motor agora. Pra poder consertar o navio. Vambora. Oh, o que que era aquilo ali? Ah, mano. Tinha alguma coisa ali na água. Olha, uma sanguessuga. Morreu. Seja lá o que for, deu pra matar. Tem, cadê o corpo do bicho pra eu poder... Não tem como escanear. Ainda bem que eu tô com a 12. Engrenagem. Ok. O que eu acho engraçado nos puzzles de Resident Evil, que é como se cada personagem manjasse da... engrenagens e coisas básicas, sabe? Sempre tem uma engrenagem pra colocar. É como se o personagem fosse saber usar. Vem, bicho. Não, me pegou. Ah, mano, do nada, sai. Vem! Mata, Bob. Cadê o outro Bob? Ah, cara! Maluco! Maluco, mais um. Boa, Bob. Tá vivo ainda, cara. Boa, morreu. Acabou.
Cara, que inimigo chato, cara. De contar, mano. Inimigo escroto. Chato. Munição de sniper. Relatório de manutenção do vapor. Para toda a equipe de manutenção, um dos revestimentos soltos dos canos na passagem do porão e agora a vapor... O quê? Soltou dos canos na passagem do porão e agora há vapor saindo deles. O vapor é escaldante, então você terá que improvisar um jeito de passar. Na casa das máquinas há duas alavancas. Use-as para combinar o ponteiro do medidor com as letras adequadas. Isso evitará que o vapor saia do cano. As letras e os locais correspondentes são os seguintes: A, sala de manutenção; B, casa das máquinas, piso superior; C, casa das máquinas, piso inferior. Lembre-se, se você interromper o vapor em uma área, ele sairá em outra. Tenha isso em mente ao ajustar o ponteiro das áreas relevantes. Ok. Foi pro C. Agora a gente tem que descer. Foi pro C, beleza. Agora a gente desce. This is where we reset the power. Everything's working. I'll see if I can figure this out, okay? Ah, o Bob vai ficar, mano. Ah, meu Deus. No problem. I'm on it. Tá, ele vai ficar. Ah, já entendi. Ele vai ficar, eu vou descer, aí eu mexo lá no outro de baixo, ele mexe no de cima. Pode crer, vambora. Vai ter baratinha de novo? Teve nenhuma baratinha. Teve nenhum daqueles bichos lá que a gente enfrentou. Olha o mapa do navio. Obrigado, jogo. Tava precisando de um mapinha mesmo. Oh, aqui é onde entra uma engrenagem, né? Falta colocar uma engrenagem aqui. Que é a engrenagem do meio. Justamente a do meio, a vermelha que a gente viu lá do outro lado. Oh, shit! Ah, maluco. Ah, é filha da puta. Vem, peixe. Morreu. Meu, cara. Que isso, cara? Os inimigos não morrem. Cada vez mais difícil matar um bicho nesse jogo aqui. Olha uma arma nova. Olha isso, cara. Trocar de arma. Tipo... Se eu largar a arma aqui, ela fica aqui? Agora eu tô em dúvida, galera. Alterando as armas. Ao trocar sua arma, ela poderá ser automaticamente recuperada em qualquer caixa de armas. Os locais das caixas de armas são exibidos no mapa. Ah, beleza.
Obrigado, jogo. Obrigado por esclarecer pra mim essa minha dúvida. Ok, eu troquei de arma, então ela vai estar em qualquer caixa de arma do jogo. Não vou precisar me preocupar. Não vou precisar me preocupar em procurar arma nem nada. Vem, bicho. Cadê? Ah, me pegou. Ah, maluco, eu vou correr aqui, cara. Olha lá ele. Deixa eu subir a escada aqui. Tá de sacanagem, cara. O bicho não... Ok. O bicho não vem... Ah, granada de choque. Granada de choque a gente vai usar embaixo d'água, obviamente. Pra dar choque nos inimigos. Não quer abrir. Tá, então a gente só faz o objetivo ali em cima e depois volta aqui. Mais munição de metralhadora. Boa. Memorando deixado na casa das máquinas. Sincronismo para restaurar a energia. Use duas chaves ao mesmo tempo. Coloquei a chave de reinicialização. Você sabe onde? Sabe onde eu estou falando? Não sabe? Nossa, você realmente precisa encaixar as peças. Tá, eu tenho que ter engrenagem. Vou precisar da engrenagem para poder pegar a chave. My guess is we have to start them both simultaneously. And we really need that key. Desativa aqui. O vapor não parou na sala, talvez tenha parado em outro lugar. Eu já sei onde ele parou já. Ele parou lá naquela sala onde tem a chave, pô. Vamos lá. Onde tem a engrenagem. Lugar que a gente não podia pegar a engrenagem antes. Vou passar pela escada pra não ter risco de tomar mordida de bicho aqui. Exatamente. Granada de choque. Vamos lá. Pra que serve isso? Ah, a gente desliga todo o vapor do lugar. Desse jeito eu não preciso se preocupar com vapor nenhum. Ué, por que eu não... Tem como pegar, não. Talvez o nível da água suba mais e a gente consiga pegar. Oi. Do nada. Ei, ei, ei. Ah, filho da mãe, cara. Bora. Corre. Sai fora, maluco. Jill, everything's shot to hell in here. I'll try some repairs and radio if it goes well. Beleza, Bob, conserta aí. Running around in circles. You okay? I'm fine. Running around in circles seems to be what this job is about. Vamos lá colocar a engrenagem na porta. Ah, o bicho! Corre, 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 corre! Corre, corre, tem granada de choque! Matou?
Eu acho que deu um bom dano lá embaixo, hein? Não sei se eu acertei todo mundo. Dá pra ouvir os barulhos da música, mas não dá pra saber. Olha a chave, cara. Quem é que coloca uma chave assim, cara? Vai que dá merda. Ah, meu Deus do céu. Eu não trabalharia com pessoas assim, não. Repairs are complete. Meet me in the engine room. Trabalharia com ninguém assim. Que faz um negócio desse aqui. Ah, cara, o bicho tava me esperando. Ah lá, matei os dois, ó. Choque triplo. Acho que morreu tudo já. Sobrou nenhum na água. I'm ready to restart this baby. Get in position. Vamos lá, vamos ligar. Tem que ser ao mesmo tempo. Good as new. What the? Era uma armadilha. What happened? Putz, encheu d'água. Era uma armadilha, mano. Pra onde é que nós vai? Fudeu! We're running out of time. Damn it! Jill, it's not stopping. Vai encher d'água ali. Aê, bora avançar. A gente deve voltar para os dois idiotas agora, provavelmente. É. Ok, eu entendo a situação. O token de segurança que você encontrou provavelmente pertence ao freighter que crashed. Boss, você ouviu de Jill e Parker ainda? Não, ainda não. Their investigation led them out to sea. But we lost track of the ship. That doesn't sound good. I hope they're okay. Yeah, me too. They've been out of contact too long, and I'm starting to get worried. Find a terminal at the crash site and see what you can learn of Veltro's plans. The crash site's just up ahead. Come on. Wouldn't it be great, Grinder, if we find the key to ending this whole mission? Eles já estão perto do local do avião, então. Pretty bright out for this time of night. I guess that's why they call it the midnight sun. POWs! I knew something like this would happen. No, because they're wolves and their heads don't split open. Cadê o parceiro? Ah, tá aqui do lado. Vou gastar munição de pistola nos lobos. Não vou ficar gastando fuzil, não. Ok. Talvez seja melhor usar 12. O outro saiu correndo. Olha lá. Tá com medo. Olha o avião. Come on, Grinder. What you doing? Caraca! Yo, calm down! What's wrong with you? Something. I don't know. It's like something hit me. What? Look, alguma coisa bateu nele. The invisible man or something. I'm sure of it. For real? He's a hunter. He disappeared. Now I get
idea what happened on the security piece. That was the ghost. It's a new type of hunter. Thanks for the explanation. Jogar granada, mano. How do I know where to shoot if I can't see it? Atrás de mim, filho da mãe, cara. Toda hora, cara. Não. Maluco. Não, não é possível. Maluco. Morreu. Acabou? I don't think there's any more. Por favor. Por favor, que não tenha mais. Deu pra ouvir barulho de Hunter aqui, mas parece que... Ao anunciar o novo protótipo. Um novo protótipo será introduzido nessa missão. Recomenda-se que todos os participantes da missão tomem extremo cuidado. Ao manusear o protótipo especial, todas as instruções ao manipulador devem ser rigorosamente seguidas. Ao ocorrer uma emergência, siga as orientações de contingência no manual de emergência e riscos. Após as habilidades do protótipo serem ativadas, será impossível controlá-las. O sedativo prescrito deve ser administrado de hora em hora durante o transporte. Apesar de ser possível controlar o protótipo, seu comportamento em campo não é precisamente previsível. Quando o controle não for mais viável, contate o QG pela linha dedicada. Ok. É a turbina que tá fazendo barulho. Eu pensei que fosse bicho. Que isso? Que isso? É aquela mesma massa que tinha lá na praia, né? No começo do jogo. É, isso definitivamente é o avião que o Chris e a mulher passaram. Ok. Everything appears to be in working order. Yo, Quinn. Time to do your job. Find the call log. I'll have to try something else. No sweat. You're good with machines. The ladies, on the other hand. Grinder! What's going on? We need to contact HQ ASAP. HQ here. O'Brien speaking. What's... This is Jackass. I got the coordinates on the ship. I'm sending them now. Good work. That's music to my ears. Nice one. Getting the coordinates like that. Well, I could have calculated travel time, last known route, but that would have taken too long. That's why I said nice one. You don't understand. I didn't calculate anything. We're not the only ones looking for that ship. Wait, what are you talking about?
You're saying Veltro ran from their own hideout, and now they're looking for their own ship? That's what I'm saying. But I have no idea if any of the info I gleaned is for real or not. Great. So we have no idea really who we're up against. Exactly! And that's a piece of the puzzle we really need. Chris here. I received the coordinates. That's not far. We can be there in no time. O'Brien, we're on our way. Ok, acabou o episódio. Caramba, foi um episódio bom, mano. Episódio 5, Segredos Revelados. A gente tomou uma bela surra pra aqueles Hunters ali invisíveis, né, galera? Caramba, Hunter invisível é uma parada que eu falo, meu Deus, pra quê, sabe? Pra que você vai fazer isso, cara? Um Hunter invisível beira a insanidade, aí você perde o controle da criatura e acontece o que aconteceu. Bom, valeu galera por terem assistido, não esqueçam de deixar aquele comentário e tchau!